Fala pessoal, deixa eu aproveitar já que eu ainda tô com esse ventilador aqui para mostrar para vocês como resolver um probleminha, fazer um recursinho aí para essas tampinhas de rosca que espana. Esse daqui mesmo, ó. Chega no final aqui, ó. Ela não dá aperto, ó. Ela tá espanada, as roscas já tá tudo estourado. Vou mostrar para vocês um jeitinho que dá para fazer aqui, que fica um jeitinho legal. E tem várias formas, você pode tentar com cola, superbone, cola quente, mas vou mostrar um jeitinho para vocês que eu gosto de fazer e fica bem bacana. Vem comigo. Para fazer isso daqui eu vou usar um plástico semelhante, do mesmo material, pode ser qualquer cor. Eu peguei um pedaço de piso aqui que eu vou precisar aquecer, então eu vou derreter ele, no meu caso aqui eu vou derreter com ar quente, tá? Então vamos ver como é que vai ficar isso daqui. Ficar tudo lá dentro que puder com a pontinha da faca. Pera aí, eu já volto. Eu vi um pouco aqui dentro, agora eu vou dar aquela esquentada tudo junto, bem rápido, não muito, para poder não tirar da posição ou do centro. Agora nós vamos lá no ventilador. Ó. Agora que ele tá molinho ainda, nós vamos rosqueando lentamente. Lentamente, nem tão lento, até ele encostar. Não aperta não, que ele tem que esfriar ainda. Agora ele já firmou. Agora espera ele esfriar, porque ele moldou na rosca. Agora nós espera ele esfriar para dar mais um toquezinho. Tá quente ainda, mas já tá frio. Agora travou. Ó. Se eu quiser dar mais um apertão agora, ainda consigo. Ó. Agora ficou super apertado. Agora eu coloco ele para rodar. Ele vai esfriar, porque vai autoventilar. Pronto. Tá resolvido o problema. Ó, essa forma aqui é uma das únicas formas que é bem durável, tá? Eu já fiz de todas as formas que você imaginar. Essa forma aqui é uma forma que dura bastante tempo, que o próprio plástico ali, ele faz um recap na rosca e você consegue usar ainda por bastante tempo dessa forma aí. Beleza, pessoal? Gostou da dica? Não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, compartilha, comenta, faz o que você puder, porque o YouTube tá um nojo para poder entregar o conteúdo. Mas com a sua ajuda nós vamos chegar lá. Valeu, tchau, tchau.